garrafas de PET, são produzidas as miçangas, vidrinhos e tecidos. As latas de cervejas e refrigerantes são transformadas em fios de alumínio que dão forma aos nossos acessórios, esculturas e utilitários. Mais de 600 artesãos são beneficiados com o projeto. Pessoas que antes viviam à margem da pobreza na periferia do Recife, hoje fazem parte da cadeia produtiva da Gatos de Rua, sob a orientação do design e estilista Beto Kellner. Ao comprar na Gatos de Rua, você está adquirindo um produto ecológico e retirando do meio ambiente objetos que levariam de 100 a 500 anos para se deteriorar. Além disso, você está ajudando a gerar emprego para muita gente. E neste momento, iremos ver um belíssimo desfile. E queremos convidar agora Júlio César, fazendo uma belíssima apresentação. Em super estilo. Belíssimo desfile, vestido caboclo de lança. No quinto luau do Praia Sem Barreiras, marcando nessa noite no coração de todo o povo ipojucano e no povo aqui de Porto de Galinhas. Belíssimo desfile com Júlio César, vestindo caboclo de lança. Vamos aplaudir! Todos bem-vindos, e nesse momento acontece o belíssimo desfile com a nossa Yoko Farias.